Glória a Deus. Abra sua Bíblia em Mateus capítulo 4. Mateus capítulo 4. Vamos ler uns 5 versículos, pelo menos, a partir do versículo de número 8. Depois eu gostaria de ler um versículo também, mas nós já podemos estar sentados depois. Mateus capítulo 4, versículo 8 a seguir. Os irmãos acharam? Diz assim: novamente o transportou o diabo a um monte muito alto e mostrou-lhe todos os reinos do mundo e a glória deles. E disse-lhe: tudo isto te darei, se prostrado me adorares. Então disse-lhe Jesus: vai-te, Satanás, porque está escrito: ao Senhor teu Deus adorarás e só a ele servirás. Então o diabo o deixou, e eis que chegaram os anjos e o serviram. Estejam assentados. E aí, assentado como você está? Apocalipse capítulo de número 12, capítulo de número 11, perdão. Versículo de número 15. Por quê? A proposta de Deus para nós esta noite é entendermos o caminho de como se achar nos propósitos de Deus para a nossa vida. Porque, de fato, muitas pessoas não sabem nem que Deus tem propósito na vida delas e muito menos quais são esses propósitos, e também às vezes não conseguem chegar sozinho, descobrir sozinho esses propósitos. Então, nesta noite, o Espírito Santo há de nos encaminhar aqui, alguns de nós, de uma forma muito clara, para termos a certeza dos propósitos de Deus, quais são e como andar neles, e como eu me descubro nesse propósito. Qual é o propósito de Deus para mim? Eu estou fazendo aquilo que é propósito de Deus para a minha vida? Eu vivo os propósitos de Deus para a minha vida? Você vive os propósitos de Deus para a sua vida? Ou você está perdido, não sabe se isso é propósito, se você só está perdendo tempo com o que você faz, mas não é realmente aquilo que Deus quer que você faça? Então nós vamos responder essas perguntas e outras de uma forma bem clara. Olha o texto que nós lemos. Você conhece, eu não vou ministrar o texto. A intenção é destacar essa ideia, essa proposta do Espírito Santo para nós. O que que o diabo está fazendo? Ele está testando Jesus. Ele está tentando Jesus. E ao tentar Jesus, você conhece que são três tentações. A primeira, ele incita Jesus a usar dos seus poderes e transformar pedra em pão. Jesus se opõe e diz: olha, nem só de pão viverá o homem. Mas o diabo tenta novamente, levou Jesus ao pináculo do templo e de lá diz para ele: olha, lança-te daqui abaixo, porque está escrito. Aí ele usa a palavra, dará ordem aos teus anjos para que te sustentem, para que você nunca tropece, nunca caia. E o Jesus também novamente o repreendeu, o venceu. Depois disso, que é o que eu quero tratar com mais clareza nessa parte final, ele transporta Jesus a um monte muito alto. A um monte muito alto. E quando ele transporta Jesus nesse monte, o que ele faz? Ele faz a última tentativa. E ele então vai tentar Jesus para que Jesus se curve e o adore. Mas olha a proposta dele. Ele mostra os reinos do mundo e a sua glória. Quando mostrou os reinos do mundo e a sua glória, ele então lança a proposta. Mas olha como a proposta dele é bem sutil. Por quê? Apocalipse, capítulo de número 11, versículo 15, diz assim, ó: e tocou o sétimo anjo, a trombeta, e houve no céu grandes vozes que diziam: os reinos do mundo, olha, os reinos, pluralidade de reinos aqui, do mundo, vieram a ser do nosso Senhor e do seu Cristo, e ele reinará para sempre. Aleluia. Observe que, irmão, o que que o diabo quer fazer? Tirar Jesus do propósito de Deus para ele. Perceba que Apocalipse, capítulo de número 11, versículo 15, não se cumpriu ainda.
vai se cumprir, irmão, no final da grande tribulação, quando Cristo vencer o diabo, tá, na batalha do Armagedom e vencer, tá, todos os que estiverem aliados com ele. Então, olha como o diabo, sabendo, conhecendo em partes, não tudo, mas em parte, o porquê Jesus nasceu, o porquê que ele está ali, então o que Jesus, o que o diabo faz, ele se antecipa e diz: olha, não precisa você passar por esse caminho doloroso para conquistar os reinos, dá uma olhada neles agora, eu posso te dar agora, não precisa você sofrer, não precisa você viver nessa terra, não precisa você passar necessidade nenhuma, tu quer os reinos, eu te dou eles agora. Então, o que o diabo quer? Tirar Jesus do foco, do propósito, tá? Mas como que você consegue, irmão, dizer não para essas propostas? Como que você consegue não se render a essas tentações? Como que você consegue, mesmo sabendo que o caminho que você está escolhendo vai ser mais demorado, ah, vai ter mais pedrada, vai ter mais calúnia, vai ser mais sofrido, vai ter que esperar muito mais tempo, e aí você olha e diz: mas peraí, eu podia receber tudo agora, mas por esse caminho eu vou ter que esperar um tempão, vou passar por um longo período de preparo. Como que você consegue dizer não para uma proposta dessa e ficar no caminho que é a vontade de Deus, que é o querer de Deus? Só tem um jeito, irmão: conhecendo quem você é. Se você não conhecer, se você não souber de fato quem você é, você se dobra. Como se achar no propósito? Só tem um jeito de se achar no propósito de Deus: conhecendo a identidade de cada um de nós. Se você não conhecer a sua identidade, não souber quem você é, você nunca vai se achar no propósito de Deus. Por que que Jesus não se curva? Porque ele sabe de onde ele veio, ele sabe quem ele é, ele sabe por que ele está ali, para que se curvar se ele sabe quem ele é? Deixa eu tomar uma água aqui. Observe, esse negócio de identidade é muito forte, está inteiramente relacionado com o propósito. Então, é identidade e propósito. Não é propósito e identidade. Quando a pessoa quer, tenta, irmão, descobrir pelo propósito a identidade, ela se frustra, ela fracassa. Agora, quando a pessoa descobre a sua identidade, ela descobre de fato quem ela é, irmão, aí ela se acha no propósito. Quem você é? Você sabe de fato quem você é? Já te falaram quem você é? Quem você é, irmão? Porque a gente, principalmente às vezes os cristãos, a gente parece que tem vergonha, irmão, de ser quem a gente é. Parece que a gente é tímido em relação àquilo que Deus diz que a gente é. Quem que nós somos? A resposta é uma só: imagem e semelhança de Deus. Acabou? Não, mas eu sou empresário, não é? Não, mas eu sou obreiro. Não é. Você está obreiro. Você está empresário. Tá? Mas o que você é não é isso. O que você é é essência. Tá? Você está numa tarefa. Você está num trabalho. E não é o trabalho quem diz quem você é. É quem você é que dita as regras. Que dita o teu trabalho e o que você faz na vida. Aleluia. Por que que tem muito crente, cristão, irmão, com um problema de identidade? Porque eles querem fazer as coisas, irmão, para depois ser. Eles querem fazer para depois ser reconhecido. Irmão, você tem que ser para depois fazer. Quando você é e faz, você não se frustra. Deus te honra. Você não se curva. Deus te coroa. Todas as pessoas, irmão, que tentam primeiro fazer, tá? Sem ser, irmão, elas são pessoas que normalmente elas têm muitos problemas, irmão. Elas acarretam problemas. Porque quando você quer fazer e às vezes você não consegue fazer,
tá bem feito ou não consegue fazer do jeito que você queria fazer, o que que acontece? Você se frustra, outras pessoas se frustram com você, tá? E aí se torna um grande problema em volta de você e na sua vida. Agora, quando você é e a partir daquilo você faz as coisas, irmão, não tem dar errado, não tem se frustrar, porque Jesus poderia dizer, mas será que vai dar certo? É lógico que vai, porque ele sabe quem ele é. Será que eu vou conquistar o reino? É lógico que vai, você sabe quem você é. Qual que é o propósito de Deus em me fazer imagem e semelhança? Em te fazer imagem e semelhança? O propósito de Deus é governar a terra. Irmão, o propósito de Deus com você é que você governe sobre você e sobre aquilo que Deus determinou para você governar. Mas como governar se você não sabe quem você é, não conhece a tua identidade? Irmão, nunca você vai conseguir exercer governo sobre nada. É que nem igreja, irmão. Igreja, eu vou lhe falar a verdade, as palavras de Otmani. Ele diz assim, o único caminho para que o governo de Deus, para que o reino de Deus chegue no mundo, mundão aí, mundão, tudo que você pensar aí de coisa ruim, o único caminho para que o reino de Deus, o governo de Deus, único, é a igreja. Sabe? Sabe como a glória de Deus vai entrar no mundo, transformar o mundo? Pela igreja. Eu não disse religião, eu disse a igreja. Porque a igreja não é uma religião, não é? Não. O que é a igreja? A igreja é o corpo de Cristo. Não, você está aí, irmão? Podia pelo menos ouvir um glória a Deus agora, né? Igreja não é religião, igreja é o corpo de Jesus Cristo, que ele resgatou com o seu sangue. Aleluia. Então o caminho para que a glória de Deus, para que o governo de Deus chegue no mundo é igreja. Mas se essa igreja não souber que ela é a responsável de transportar a glória de Deus, o mundo nunca vai ser transformado, irmão. Então aonde está o problema? Na identidade. O que que eu tenho que saber? Quem eu sou? Quem eu sou? Deixa eu repetir, imagem e semelhança de Deus, é isso que você é. Você não é um coitadinho, você não é um zé ninguém, tá? Tira da sua cabeça que você é um crente, que não tem condições nenhuma, que não pode nada. Esse espírito medíocre tem que sair, irmão. Você é imagem e semelhança de Deus, e é isso que o diabo respeita. Ele não respeita a tua formação, não respeita teu estudo, não, ele respeita. Quando ele vê a imagem de Cristo em você, ele diz, opa, esse aí eu já conheço, esse não posso com ele. Identidade. Quando você se descobrir quem você é, você vai se achar no propósito. Enquanto você não descobrir quem você é, você vai ficar sofrendo coisas, procurando fazer as coisas para agradar alguém. Procurando fazer as coisas, entende? Para se satisfazer somente. Irmão, falando de identidade, tem muita coisa sobre esse assunto. Mas identidade, primeiro, é aquilo que Deus fala que você é. Mas também tem outra coisa importante a se falar sobre identidade. Porque a nossa identidade, irmão, ela vem sendo formada. Ela vai sendo moldada, modelada, de acordo com o ambiente que a gente vive. Tá? Por isso que tem a identidade cultural. Entende? Por isso que tem, porque a gente, por causa da cultura, vai sendo moldado com aquela cultura. Entende? Então, você sai do Brasil e vai para outros países, você é conhecido na hora. Por quê? Pelo jeito, pelo estilo. Entendeu? É uma identidade cultural, a identidade é aquilo que te identifica. Então, pela identidade cultural você é conhecido facilmente em outros países, tá? Mas também, irmão, a identidade tem muito a ver com a formação da criança dentro de casa. Porque hoje nós somos adultos, com 30 anos, 31 como eu, 40, 50, 60, tá? Mas um dia você era um bebê. Um dia você era uma criancinha, e desde lá a tua identidade vem sendo formada. E muita gente, irmão, muita gente hoje, no nosso meio,
passou a ser aquilo que os pais disseram que essa criança seria. Tá? Então Deus fala, e aí é formado uma identidade, eu que vou escolher. Tá? Os pais falam quem a gente vai ser, e dali para frente também vai se formando uma identidade. Existe a identidade cultural, e tem também, irmão, pessoas que formam a sua identidade a partir daquilo que os outros pensam. Entendeu? Elas se modelam a partir daquilo que os outros falam. O que os outros falam é importante, sim, mas não é essencial. Hã? Porque às vezes na conversa de alguém, eu posso, pode me abrir os olhos para alguma coisa. Mas na maioria das vezes, uma conversa de alguém, irmão, mal intencionado, se eu não souber quem eu sou, vai me desvirtuar. Entende? Então, em relação à identidade, você tem que entender isso aqui. Aquilo que Deus diz que você é, aquilo que os seus pais falaram que você é, aquilo que o país diz que você é, tá? Aquilo que os outros dizem que você é, e a forma como você se vê. Tudo isso vai se resumir e você vai chegar numa conclusão na tua identidade. Aleluia. Irmão, quando Deus fala que você é, o que você tem que fazer? Aceitar. Quando os teus pais falaram o que você seria, você tem que ressignificar. Por quê? Porque a maioria dos pais, irmão, sem instrução, a maioria sem temor a Deus ainda, liberaram palavras de desgraça, de ruína. E se tem uma coisa que tem poder na terra, são as palavras. E a maioria, às vezes o pai disse, olha, tu é um miserável, piá. E aí o cara cresce, vai e se torna um miserável na vida. Entendeu? Ele é identificado por essa palavra. Ele se identifica com essa palavra. E assim vai. Outras palavras ruins que nós poderíamos ouvir. E muito jovem, muita família hoje, irmão, estão debaixo de palavras como essa, entende? Formou-se uma identidade a partir dessas palavras que foram ditas. Irmão, então em relação a essas palavras, você tem que ressignificá-las na sua vida, tá? Em relação ao que Deus diz, você aceita, você recebe. Eu vou lhe dizer, nós não temos problemas, na verdade, irmão, nós não nos preocupamos com as palavras ditas pelos pais, dita pelos outros, nós até aceitamos, mas quando é Deus que fala, a gente tem problema em aceitar. Pode ver, vá conversar com alguém que está em crise, diga para ele, mas Deus falou que você não é isso. Ele vai dizer, pois é, mas vai encher você de desculpa, vai devolver tudo para você, não vai receber nada. Você acha que você chegar para alguém, para aconselhar alguém que está em crise, olha, mas Deus falou que você é diferente, Deus fala que você é filho, que você é herdeiro, se posiciona, se levanta. Na maioria das vezes ele não recebe. Agora, quando as palavras vêm de alguém que ele vê, conhece, são palavras ruins, aí recebe. Então a gente tem dificuldade, irmão, na verdade, de aceitar o que Deus fala. Tá? Isso tem que ser limpo da nossa mente. Isso tem que ser limpo do nosso coração. Tem que ser limpo do teu coração. Porque é aí que o diabo vai te amarrar. Tudo que ele quer é que você não aceite realmente quem Deus diz que você é. Tudo que ele deseja é que realmente você não aceite. Que você se posicione ao contrário. Que você rebata tudo que Deus diz que você é. Aleluia, mas nesta noite, com a ajuda do Espírito Santo, nós vamos aceitar o que Deus disse. Nós não vamos nos prostrar às propostas dEle. Oh, glória. Interessante. Quando você sabe qual é o teu, quem você é, e você se acha com o teu propósito, tudo fica prazeroso, irmão. Pode ser que você passe dificuldade. Pode ser que você tenha que carregar uma cruz, mas você vai dizendo, é a vontade do Pai, glória a Deus por isso. Entendeu? Não tem a ver com o que você faz, tem a ver com o que você é. Você se descobriu quem você é. Qual que é o maior problema que a gente tem com os crentes? Irmão, eles aceitam com facilidades que são crente, mas nunca conseguem aceitar que são filhos.
Entende? A maioria das pessoas aceitam que são crentes, que são evangélicos, que são cristãos. Mas quando se trata de filho, de filiação, dizendo que é filho de Deus, eles aceitam de fachada, mas em essência não vivem como filho. Não vivem, a maioria de nós não vive como filho de Deus, irmão. Para pensar. Observe. Você lembra do filho pródigo? Quando ele voltou, houve toda aquela recepção. O que que o irmão mais velho disse que estava em casa? Quando ele chegou, a conversa toda, deixa eu destacar uma coisa. Ele disse assim, ó: este teu filho estava longe, gastou tudo com as meretrizes. Ó, o irmão mais velho disse, este teu filho estava longe, gastou tudo, entendeu? O irmão mais velho disse, este teu filho, o irmão mais velho reconheceu a filiação do seu irmão. E ele mesmo disse assim, eu vou me levantar e vou pedir ao meu pai que me faça como um dos seus empregados, porque eu não sou digno de ser chamado de filho. Olha só, entendeu? Ele mesmo disse, eu não sou digno de ser tratado, de ser chamado como filho. Ah, mas o irmão mais velho que estava de fora, que ficou em casa, disse assim, este teu filho ainda reconhecia como filho. Olha que importante a forma como você se vê, irmão. Porque quando ele chegou, o pai foi e o recebeu, o beijou e disse, oh, este meu filho estava morto, mas reviveu. Mesmo estando longe, continuou sendo filho. Então onde está o problema? O problema está na forma como você se vê. Se você não se vê como filho, então você vai ser sempre escravo, irmão. Se você não se vê como filho, vai ser sempre um derrotado. Nesta noite mude a forma como você se vê, porque o escravo não tem herança. Quem tem herança são os filhos. O escravo come lá fora, o filho come na mesa. Levante a mão, os filhos de Deus, sinta a presença do Pai aqui esta noite. Tem que quebrar esse bloqueio, irmão. Tem que quebrar isso aqui. Aleluia. Glória a Deus, irmão. Lembra quando Daniel chegou na Babilônia? Ele não foi fazendo uma médiazinha com o chefe, não, do exército. É o seguinte, quando ele chamou e disse, ó, aqui é outra nação, é outra cultura, então é o seguinte, vocês vão comer o que a gente dá, vocês vão fazer o que a gente faz, e ponto final. Ele não foi fazendo uma médiazinha, dizendo, pois é, vamos remediar as coisas aqui, não. Ele disse, é o seguinte, conceda os teus servos, faz um teste com a gente. Tá? Faz um teste aí de 10 dias, nós não vamos comer essa comida. Faz um teste, entendeu? Porque ele sabia quem ele era. Quando você sabe quem você é, irmão, você não fica moldado à cultura, à circunstância, tá? Quando você sabe quem você é, irmão, as regiões não determinam sobre a tua cabeça, tá? As crises não determinam sobre a tua cabeça, as prisões não determinam sobre os teus lábios. Quando você sabe quem você é, irmão, independente do local, você está sempre pronto, você está sempre pronto para servir a Deus. Deus tinha um propósito com Daniel naquela nação. Irmão, Nabucodonosor era o rei, mas quem dava a última palavra era Daniel. Deus tinha um propósito com ele lá. Ele vai ser conselheiro do rei. Ele vai ser o homem que vai ser um dos homens que vai transportar a glória de Deus. E Deus vai se revelar àquele povo de uma forma extraordinária. Por quê? Porque ele sabia quem ele era. Ele não se moldou à circunstância, ao povo, à cultura. Não, eu sei quem eu sou. Então o propósito de Deus já está cumprido. Ainda que me lancem numa cova, queiram tirar a minha vida, mas eu vou ficar no propósito de Deus. Por quê, Daniel? Porque eu sei quem eu sou. Ah, e mais, eu queria falar disso, agora que eu lembrei, mas nós já vamos orar. Irmão, mudaram o nome. Mudaram o nome de Daniel. Mas não mudaram a identidade na essência.
Fica em pé. Aleluia, nós vamos orar a Deus. Porque depois de toda essa pandemia, se tem uma coisa que precisa ser restaurada no nosso meio, é a nossa identidade. Não como religioso mais, mas como filho. Porque a natureza não está gemendo, esperando a manifestação de um grupo religioso. Não. A natureza está gemendo, esperando a manifestação dos filhos de Deus. Onde estão eles? Onde está a posição deles? Ah, quando que a gente vai exercer o que Deus falou que a gente tem que exercer? Aleluia. Nós vamos orar esta noite. Aleluia. Aleluia. Fecha os teus olhos um instante. Quem sabe você teve problemas com seus pais, a criação. Quem sabe você foi criado sem pai. Todo homem ou mulher que foi criado sem a figura do pai vai ter problema com a figura paterna. Vai ver Deus como um ser, vai ver Deus como Deus, mas nunca vai ver Deus como pai. O que fazer, irmão Vimar? Isso precisa ser ensinado. Isso precisa ser quebrado. Normalmente as pessoas que têm problemas com o pai vivem fazendo as coisas para agradar a Deus. Ele acha que Deus precisa que ele faça um monte de coisa para agradar a ele. Que o Espírito de Deus nos ajude a entender que Deus nos amou ainda pecadores. E quando tu era, irmão, chamado de pecador, o que que tu tinha feito para Deus te amar? Pecado. E mesmo assim ele te amou. Tu não tinha feito obra nenhuma, nada, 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 nada. Aleluia. Quero orar por você esta noite que está aqui. É noite de você reconciliar. É noite de você se entregar. É noite que Deus preparou para você voltar. É noite que o Pai está dizendo: você se vê como escravo, mas eu te vejo como filho. Aleluia. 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 Onde está você? Sai do seu lugar, vem aqui à frente. Nós queremos orar por você. Aleluia. Aleluia, Espírito Santo. Aleluia. Aleluia. Sai do seu lugar, vem aqui à frente. Aleluia. Aleluia. Deixa o Espírito Santo trabalhar em você aqui. Aleluia. Você não é quem a crise está falando que você é. Você não é quem a sociedade está falando que você é. Aleluia. Aleluia. Aleluia.